Olá, galera! Espero que esteja tudo bem com vocês. Aqui é o Arthur trazendo mais notícias do mercado de criptomoeda. Dessa vez estou utilizando o site Bean Crypto com o tema: Estados Unidos terá cinco projetos pilotos para testar dólar digital. Antes de ler essa notícia, gente, quero muito agradecer aos inscritos do canal pelo apoio. Vamos ver quais são esses projetos. Vamos ver se a notícia aqui fala, né? Quais são esses projetos. O Digital Dollar Project, DDP, está lançando pelo menos cinco programas piloto para o próximo ano, né? Lembrando que a China, ao tanto que os Estados Unidos andam um pouco atrasado em relação aos outros países no mercado de criptomoedas, no mercado de ativos digitais, né? Não, os Estados Unidos talvez tenha um projeto mais consolidado. Não sei o que está acontecendo por trás das cortinas, né? Nos bastidores. Mas a China já está pagando, tem empresas chinesas já pagando os funcionários com um yuan digital, né? Tem essa notícia aqui no canal. Os projetos irão medir o valor do dólar digital e informar seu desenho futuro, né? A DDP é uma parceria sem fins lucrativos entre a consultoria Accenture e a Digital Dollar Foundation, criada no ano passado para estimular a pesquisa e a discussão pública sobre as vantagens potenciais de um CBDC nos Estados Unidos. E aqui agora vamos falar sobre os projetos pilotos. Os projetos abordarão várias linhas de pesquisa. Primeiro, eles irão explorar, analisar e identificar os requisitos técnicos e funcionais para a emissão de um CBDC. A ideia é unir evidências empíricas que informarão as decisões de políticas e tecnologias que os desenvolvedores precisam considerar. Então, gente, parece que a gente até fala que os Estados Unidos está atrasado aos projetos de CBDCs, mas parece que é um projeto assim bem estruturado e bem programado, né? Eu acho que os Estados Unidos não dá ponto sem nó. Com certeza ele já está de olho nisso já há um tempo e tudo, mas está esperando o momento certo, não sei por quê, né? Sabe-se lá o porquê, para lançar a tecnologia e daí, né, ter um certo apoio, movimento em relação ao mercado, ao estrangeiro, a coleta de informações e tudo, né? Porque no mundo aí que a gente vive, no pós conflito entre China, Rússia, Estados Unidos, gente, qualquer informação é ouro, né? E o governo busca isso, qualquer tipo de informação. Outro projeto avaliará os benefícios e desafios potenciais da emissão de um CBDC. Isso também envolve abordar o design, a implementação e o uso específico do dólar digital. Obviamente, serão testados diferentes aplicativos e abordagens nessa etapa. Finalmente, haverá um projeto que considera os casos de uso em potencial para utilização comercial no varejo e no atacado, né? Ele se concentrará na avaliação e catalogação de normas e políticas emergentes. Será particularmente o caso da interoperabilidade global e a preservação de normas-chave e proteção aos consumidores. Às vezes eu fico viajando, galera. Eu confesso para vocês, às vezes eu fico viajando e, né, posso estar enganado, não sei, mas tudo que envolve governo dos Estados Unidos, CBDCs, moeda ponte, o que seja, o que vem na minha cabeça é a empresa Ripple. Não sei porque, não sei, talvez eu possa até estar fissurado na empresa, na tecnologia da empresa, e não estou conseguindo enxergar outros horizontes, né? Mas sempre quando eu leio uma notícia assim, e apesar desse processo aí, com certeza o governo quer pegar alguma coisa com a empresa Ripple. Eu não sei, começo a pensar em várias coisas e sempre vem a empresa Ripple na minha mente. Posso estar ficando doido. Ou com vocês também, assim, se for, né, deixa aí nos comentários. Ou não, né? Ou vocês têm uma visão mais ampla que a minha que eu não estou enxergando. Se tiver também, deixa nos comentários que aí vocês me ajudam a abrir a mente. O processo de avaliação e priorização dos cinco pilotos já está em andamento. Além disso, os três primeiros serão anunciados nos próximos 2 meses. Aí aqui a gente tem que ficar atento, hein? Os três primeiros, são cinco, os três primeiros serão anunciados nos próximos 2 meses. Será que a empresa Ripple está nesse processo piloto? Esse projeto piloto? A Accenture forneceu um investimento inicial à DDP, ela também pretende igualar os fundos, né, se necessário, para lançar quaisquer outros programas pilotos sucessivos. Os resultados e percepções do programa serão divulgados ao público pelo DDP, né, prioritariamente para uso de estudos acadêmicos, bem como na consideração de políticas pelo Congresso. Ao fazer isso, se espera que ele sirva como uma plataforma neutra para explorar o futuro dos CBDCs. Então, gente, realmente,
Os Estados Unidos planeja, né, um projeto assim bem estruturado, bem concreto, e ele não dá ponto sem nó, gente. O governo dos Estados Unidos não é bobo, né? Bobo é a gente que pensa que eles são bobos, mas eles não são bobos. Eles já estão. A gente pensa que eles estão atrasados, igual eu falei no começo do vídeo. Às vezes, ó, tá dando luzes na nossa frente, na frente dos outros países. Na nossa frente está, com certeza. Anos-luzes na frente dos outros países e, né, a gente pensa que não. Não sei. Posso estar enganado, muito enganado. Os projetos pretendem complementar outros trabalhos importantes dos CBDCs, incluindo os de Federal Reserve Bank de Boston e Massachusetts Institute Technological, né? A Federal Reserve está entre diversos bancos centrais por todo o mundo que está considerando o lançamento de um CBDC. De acordo com uma pesquisa recente, 80% dos bancos centrais no mundo estão pesquisando ou experimentando a emissão de uma moeda digital. Isso inclui o Banco Popular da China, o Banco Central Europeu, o Banco da Inglaterra, além do Brasil. Então, realmente, gente, o mercado de CBDCs veio para ficar, né? Parece que realmente está tomando forma e corpo. Eu acredito que uns 3, 5 anos no máximo, né? Já a tecnologia já estará difundida aí para o mundo como um todo, né? Pouquíssimos países não terão a sua moeda digital, se existir país sem a moeda digital. Entre aspas, os Estados Unidos não precisam ser os primeiros na moeda digital do Banco Central, mas precisam ser líderes na definição de padrões para o futuro digital do dinheiro. A razão pela qual nosso teste piloto de colaboração com a Accenture e outros parceiros é tão crítico, disse o cofundador digital do Dollar Foundation, Christopher Giancarlo. Então, é como ele falou realmente, gente, às vezes demora um pouquinho lá tudo mais, mas é um processo para não deixar falhas, né, no projeto. Então, com certeza já deve ter um protótipo, já tem piloto rodando aí, que nem você falou, tem teste. Daqui 2 meses vão começar a aparecer os 3 primeiros. E daí a gente vê, né? Vamos acompanhando. A nossa função aqui é acompanhar o mercado e vamos ver se vai dar certo, né? O presidente da FID havia anteriormente dado declarações nesse mesmo sentido, né? De que os Estados Unidos têm que ser exemplo para padrões, né, para o futuro digital do dinheiro. E querendo ou não, muito país copia, né, os Estados Unidos, né, em questão de tecnológica, em questão de leis e abordagens em torno do mercado como um todo. Então, realmente, os Estados Unidos é espelho para muitos países. Por isso que é um projeto mais complicado. Mas, né, não sei qual empresa, qual projeto, o que que vai surgir aí desse mercado, e a gente fica acompanhando aí. Pode ser que alguns dos investimentos em criptomoedas dê muito certo, né, quando começar a surgir as CBDCs, que tem muitos projetos aí tentando pegar uma capitalização desse mercado, né, de virar moeda ponte entre as CBDCs. Porque para você trocar um dólar CBDC para um euro CBDC, tem que ter ali um intermediário, uma moeda intermediária para conversão, né? Então, provavelmente, algum dos projetos de criptomoedas servirá para essa conversão e com certeza terá uma boa capitalização de mercado. Cabe a nós ficarmos atentos ao mundo, aos projetos e, né, quem sabe descobrir, né, tentar descobrir qual é esse projeto. Então, é uma notícia muito boa, gente. Os Estados Unidos está trabalhando firme na sua CBDC. Vamos ver, vamos acompanhando e ver o que que acontece. Eu espero que vocês tenham gostado da notícia, gente. O apoio de vocês é muito importante para mim. Você que não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o curtir, é muito importante mesmo. Um abraço e até a próxima.